aí, jovens, chegando aqui no Autódromo de Cascavel, onde vai rolar aí desafio lista Área 45 versus Área 42 e mais uma rodada da lista Área 45 também. Você acompanha aí tudo que tá rolando aqui através das lentes da lista Área 43. Olha só a curiosidade aí, galera. O Chevetão com a placa lá de Cambé, né? Da minha cidade aí. Vamos ver aí, pessoal da área 42 para fazer o treino aí. Fala aí, jovens da lista da 43 e de todo o Brasil, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Para você que ainda não me conhece, eu sou Ronaldo Morales. E no vídeo de hoje eu estou aqui na cidade de Cascavel, diretamente do Autódromo Silmar Belks, onde rola a 24ª edição da lista da 45. E uma rodada com muito mais emoção, porque hoje tem desafio contra o pessoal da lista área 042. Então, meu amigo, para você que tá aí, acelera o dedo lá e continua ligado e vem junto comigo. Tá rolando aqui agora, são os treinos livres aí. O pessoal da 42 tá trazendo os carros para fazer as passadas, reconhecimento de pista. E aí daqui a pouquinho, encerrando os treinos aí, aí sim vai ter a rodada da lista área 45. E no meio de tudo aí vai ter esse mega desafio aí, 45 versus área 42. A pergunta é: quem será que vai levar essa disputa aí? Será que os donos da casa ou será que os visitantes? Então, meu, continua ligado aí, acompanha junto comigo. E aí, galera, Voyageão 4x4 aí, preparado pela FT Power, mais um piloto aí da lista área 42 que tá fazendo a sua puxada aí nos treinos livres para deixar o carro afiado aí, que pode ser um dos representantes do desafio contra 45 aí, né? Seguinte, vamos dar um rolezinho aqui pela área de box. Chevetão aqui do nosso amigo Mariano do Fogão a Lenha. Cumprimentar esses jovens de novo aqui, beleza? Tudo bem? Galera, Mariano tá aqui na área. O negócio é o seguinte, cara, hoje vai rolar aí, além da rodada da lista, 24ª, um desafio contra 42, né, meu? E aí, como é que fica essa história aí? Tão, vamos dizer assim, confiantes que vão, a vitória vai ser pro time da casa ou não? Ah, com certeza, né, Pia? Essa casa tá forte aí, vamos ver. O pessoal também vem de fora e também tá, não tá pra brincadeira, né? Os caras não saem de casa sem uma bala na agulha também, né? Não, hoje em dia ninguém brinca mais, né, cara? Todo mundo quer ganhar, né? E é o esporte, né? É isso aí, né, cara? É brincadeira, é diversão, mas a competição acima de tudo, né? Todo mundo busca o seu melhor aí e que vença quem tiver mais preparado, né? Lógico que a gente puxa o saco pra nós, né? É. Pra 45 aí, mas... vai dar boas pegas aí. Chevetão aqui, galera. Esse aqui, inclusive, foi terceiro colocado lá no Armagedon de Londrina. Londrina, né? Da primeira edição. Pode um palista área 45 com o Mariano tá aqui. Hoje é o irmão, né? Que vai estar pilotando a viatura aí. Tá mandando na Praia Street aí. Depois que eu andei, que eu saí, que eu fui rei daqui da nossa lista, eu dei uma segurada no carro porque eu comecei a fazer um outro projeto. E o carro ficou um tempo parado. E um ano e pouco atrás ele começou a montar e daí ele começou a andar com o carro. Só que dá uma filmadinha pra você ver lá, é pneuzão radial, cara. Isso aí, ó. Pra galera aqui mostrar. Aí, ó. É radialzão. Que vai pra rua mesmo aí. Até deram uma zoada aqui, olha lá, escreveram Rosinha de Penitinha branca aqui. E hoje o carro anda com pneu radial. Entendi. Pneu 95. É isso aí. Boa sorte pra você, pro irmão aí. Agradeço. Tamo junto e torcendo pelo belo evento. Show. Boa sorte aí então, velho. Acelera a nave aí e coloca o carro nesse top 10 aí então. Beleza? Então é o seguinte, tá aqui esses três boxes, aqui tá o pessoal da lista área 042, vamos mostrar os carros, daqui a pouquinho vamos trocar ideia com os pilotos aí, ó, tá ali a bandeira com as cores da 42 ali, a galera vem com bandeira e tudo aí pro autódromo, né, e os carros estão aqui, nós vamos dar uma passada, como eu falei pra vocês, estão todos se preparando pra saber aí quem são os pilotos, vamos perguntar daqui a pouquinho pro administrador da 42 aí, se ele já tem uma ideia de quem são os carros que vão participar aí, como é que tá, então... tá a galera toda se preparando aqui nessa área de boxe.
Galera, o negócio é o seguinte, eu tô filmando aqui a bandeira da lista área 42 aqui, mas tem um negócio meio peculiar ali no meio, deixa eu aproveitar, cara, eu vou trocar uma ideia com o Davi que tá aqui, que ele veio junto com a galera da 42. Jovem, explica o que é aquele balaio e o arco e flecha ali. Então, aquele balaio e arco e flecha foi uma brincadeira que começou no Armagedon lá do Velo Parque, o último que teve, da 45 aqui, chamou nós de índio, né? Agora a gente veio aqui pro desafio, tá aí o arco e flecha aí, vamos ver o que vai dar esse desafio aí. Os caras falaram que na região lá da 42 é só mato e índio, só, velho. Você vê, agora os índios vieram pra cá. Okay. E se os índios ganharem aqui dentro da casa, imagina. Ah, daí a festa vai ser graúdo, eles vão ter que aturar os índios daí. Jovens, o negócio é o seguinte, tá aqui do meu lado o grande Renan, administrador da lista área 42, queria que você mandasse um abraço pra galera aí da 43. Abraço aí, galera. Tudo bom com vocês? O negócio é o seguinte, nós estamos aqui, vai rolar daqui a pouquinho na pista, ali, a hora que acabar os treinos livres aí, o desafio da 45 versus a área 42. E eu gostaria que você explicasse pra galera aí quais foram os carros que vieram e se você tem ali já uma estratégia definida, se você tem uma ideia aí de com quem vai andar, dá uma passada geral pra galera aí. Então assim, começou tudo numa brincadeira, a gente ganhou um apelido nesse meio tempo, e aí a gente tomou o desafio, veio pra cá, confrontar 45. Os carros que nós trouxemos foram dos pilotos que tiveram a disponibilidade. Claro que buscamos ali os carros mais fortes, mas nem todos puderam estar presentes. Então, em conversa com o Juliano da 45, a gente vai fazer rei com rei e o resto tentar mistificar carros parecidos, tempo parecido, para ficar legal a brincadeira. Para ser um embate mais justo possível. Exatamente. E vencer o melhor na pista ali, né? Exatamente. E a brincadeira que você falou, até acabei de filmar ali, cara, tem um arco e flecha, os balaios ali, cara. Tanto a 42 quanto a 45 estão em região indígena. Porém, nós fomos os taxados de índios. Nós adotamos muito desse apelido. Pegou preço, ficou legal, ficou o nosso mascote, o índio, né? E aí, em vez de ser uma coisa que nós fôssemos cabrar, todo mundo ficou feliz e agora é os índios da 42. Até inclusive lá no Armagedon, os caras lá com os arco e flecha fazendo uma barulheira lá, a galera sem entender nada, né? Mas tá assim. Então é os índios da 42. Bom, é o seguinte, né? Todo mundo que vai pra um desafio vai com uma boa expectativa, né, cara? Tem que falar, qual que é a sua expectativa? Com certeza é a melhor possível, cara, mas não é um desafio fácil porque você tá na casa dos caras, né? Não é fácil, a gente tá na casa deles, vai ter o de volta, mas a expectativa são as melhores. Os nossos carros estão todos aí constantes, estão tudo rodando e vamos pôr na pista, vamos mandar pra ver. E será que a 42 sai com a vitória aqui, cara? Ah, com certeza vai sair. Olha aí, galera. Então, meu amigo, você vai ver o desfecho dessa história. Ao final desse desafio 43-45, eu vou mostrar tudo com exclusividade pra vocês aí, meu. Então, meu, aproveita, seja rápido, a galera da 42 aí, meu. Já acelera o dedo no like. Pra você que tá assistindo agora aí, cara, ó, não se esqueça de se inscrever no canal e ativar as notificações para receber tudo em primeira mão, porque a temporada 2024 tá animal. Nós vamos filmar aí várias listas, vários desafios, Brasil afora, Armagedon, e você não pode ficar de fora. Não, o negócio é o seguinte, cara, desejar boa sorte para você, para os seus pilotos aí, que o show seja transferido ali para a pista daqui a pouco. E vamos ver aí o final do evento, o que acontece, e depois tem a volta, e se tudo der certo, a gente vai para 42 para filmar também. Show de bola, serão muito bem recebidos e aguardamos vocês lá. Beleza? Então, galera, de olho que daqui a pouquinho vem as puxadas mais insanas aí dessa noite aqui no autódromo de Cascavel. Galera, então é isso aí, mais um rolezinho aqui, ó. Bolzão 4x4 aí, preparado pela FT Power do Fábio. Aqui o pessoal na área de boxe também, só aguardando aí. O negócio vai ser resolvido na pista ali, vocês vão acompanhar tudo isso aí. Mais um bolzão aqui, preparado pela FT Power. Um outro gol 4x4 aqui. Esse aqui do Fábio Crestani. Pelo que o administrador da área 42 falou, vão ser 6 carros, né, que vieram aí, o pessoal da 42. O desafio vai ser com 5 carros, né, rei contra rei, depois do sorteio. E aí, como ele comentou também. Galera, o negócio é o seguinte, não somente de velas puxadas é que se é feito o evento, né? Tem os imprevistos e a galera tem que correr atrás aí para deixar tudo no detalhe aí pro carro voltar a ter condições de fazer aquele show bonito lá na pista. Então a galera tá correndo contra o tempo aqui. Probleminha no câmbio ali, mas já tá de volta a viatura pra pista aí, ó. Seguinte, galera, um outro ângulo de visão pra vocês aí. O público chegando, tá começando a ficar lotado aqui, o Autódromo de Cascavel. Os treinos ainda acontecendo, umas puxadas aí do Rei da Rua, mas daqui a pouquinho, ao cair da noite aí, as puxadas mais insanas aí do desafio 45 versus 42. Nós vamos mostrar pra vocês tudo com exclusividade aqui pelas lentes da 43. Opa, pelo barulho deve ter quebrado alguma coisa.
Olha aí, começam as baixas na lista área 42, hein, galera? Galera, o negócio é o seguinte, tô aqui com o Pamelli, meu jovem, o negócio é o seguinte, Chevetão tá aqui, vai fazer mais uma passadinha de treino aí. Vai. Reconhecimento da pista, aquele acertinho fino, porque daqui a pouco o pau vai torar aqui na pista. E aí, cara, como é que tá a galera da 42 pro desafio? Parece que tá todo mundo encaminhadinho essa vez aí. Olha acho aí. Acho que é 45, tá meio capenga. Em casa é difícil o negócio, né, cara? Mas vamos ver, tudo pode acontecer. Tudo acontece. Boa sorte pra galera 42 aí. Vamos lá. Aquele burnout insano levantando a fumaça no alto aqui no autódromo de Cascavel. Olha aí, de pé trancado, o Chevette faz uma bela puxada. Galera, mais uma passada aqui na área de boxe. Vamos chegar aqui no box 1 para mostrar para vocês esse novo projeto aqui, o Golzão Blade aí. O piloto Júnior Machado, o mais conhecido como Noturno, tá ali dando aquele confere os ajustes do carro aí, porque daqui a pouco... Galera, enquanto não começa ali a rodada da lista 45, o pessoal tá preparando os carros aqui, todo mundo no ajuste, dando aqueles últimos conferes ali, deixando o carro em ponto de bala aí. Os pilotos querem subir na lista, querem também estar preparados aí, se forem solicitados para o desafio contra 42 aí, fazer bonito dentro de casa, que é o que a galera espera por aqui, né? Ô, sabe, o negócio é o seguinte, tô aqui na cabeceira de pista aqui, tô com esse grande fera aqui, Júnior Machado, referência da galera que conhece, é o Noturno, mas agora, Júnior Machado é piloto do Gol Blade, é isso mesmo? Gol Blade, mas não ia deixar o mesmo nome no carro, né? Você resolveu colocar outro nome, como esse carro vai ser temporário, nós também vai acabar vendendo. Então nós já fez o nome e agora vai pro nome todo. Aí se quando finalizar o outro carro, esse vai embora, aí já vai conhecido como Goblade. E aí esse outro carro vai ser Noturno ou não? O outro carro é Noturno. Ah, então tá certo. Agora eu entendi o porquê que você trocou o nome aí. Mas Noturno, então fala um pouquinho, cara, desse novo projeto aí e desse desafio hoje, que né, você saiu da lista e agora vem pelo Shark Tank hoje, né? Esse gol que nós montou praticamente a quatro do outro gol, sabe? Tipo, a turbina só um pouco maior, mas de resto o carro é praticamente igual. Tanto que o motor é um motor reserva, diferencial reserva, as peças reservas nós tínhamos no carro. Então nós acabamos pegando a carroceria do Nene, mudamos a parte de suspensão ali para ficar bem próximo ao que era, tava dando resultado, né? E acabei montando esse Gol Blade aí. Mas ele é praticamente igual ao outro, todo de fibra também. Motor 8 válvulas. E assim, cara, hoje, primeiras passadas com o carro, treino livre você já deu uma puxada, e agora você vai aí pra fazer as puxadas já pelo Shark Tank daí. É, eu vou falar pra você, eu tô com emoção, né? Fazia muito tempo que eu não sentia, porque o Shark Tank, pra quem não sabe, é tipo uma Margedon, um exemplo. Disputou, perdeu, tá fora, não vai mais pro adianto, não tem outra chance, né? Na lista, quando você tá na lista, você tá numa posição, um exemplo, do meio pra frente, você tá um pouco mais tranquilo. Por quê? Se chegar a perder, você perde uma posição, você tá tempo de se recuperar. Então, tipo, você consegue recuperar e não cair fora da lista. Mas o Shark, pra você conseguir entrar na lista, eu particularmente acho muito mais difícil, porque não importa se você tá com um carro muito bom contra um carro, tipo, um exemplo de rua, porque esses carros, você sabe, tá no limite. Então pode acontecer qualquer coisa, desde, sei lá, cabo de freagem, cabo de acelerador, o carro simplesmente chegar ali e falhar alguma coisa, e você não conseguir ir pra frente. Então, a ansiedade, tipo, pega um pouco, mesmo tendo andado muitas vezes já, mas pelo Shark Tank agora é a sensação diferente. E é bem verdade isso, que o Cadu mesmo fala, cara, que quando ele montou o Chevette na época, pra ele, ele falou que era muito mais tenso ele ir pro Shark Tank com a responsabilidade de ter um carro que era promissor, e falar, cara, se eu perder aqui agora, tomar pau, às vezes, de algum carro, às vezes que não tem o nível do carro, falar, pô, cara, é muito mais responsa do que andar na própria lista, né? Então, assim, é um momento decisivo, nada pode dar errado, tem que dar tudo certo para você acessar o top 20 da lista de novo. Então, desejar boa sorte para você aí,
nessa nova passada aí pelo Shark Tank. Tomara que você volte ao top 20 da lista da 45. E a gente vai mostrar com os cuidados pra galera da 43, o burnout, a puxada e tudo mais até o final do evento aí. Valeu, galera. Obrigado aí pra todo mundo. Pra torcer pra nós. Tentar dar o melhor e vamos ver se nós conseguimos entrar na lista pra poder representar a 45. Galera, olha só que bacana, cara. Esse aqui que é o legal das listas, né, meu? Que é você poder vir fazer uma coisa que você gosta e tá aqui com a família, cara, tá? Os filhos, esposa, às vezes os pais ali. Olha só que cena legal, cara. A família aqui reunida, tá aqui a pequenininha na cadeira. Aqui o pai também com o pequenininho aqui no colo, cara. Deixa eu até chegar e trocar uma ideia aqui. Beleza, brother? Boa noite, tudo bem? Boa noite, tudo certo? Seguinte, ó, tô mostrando aqui, cara, que esse clima das listas, né, que é tão gostoso você poder estar num lugar assim, fazendo algo que você gosta e poder estar a família junto, tá? Esposo, os filhos, os pais, né, cara? Isso é muito legal, né, cara? É ótimo, é mais um evento aqui onde agrega família, a gente poder prestigiar os carros que tá andando aí, é uma maravilha. Eu tava olhando aqui, cara, que tá pequenininha ali na cadeira. Tá o outro aqui com o bonezinho, cara, é muito bacana. Eu tenho uma pequenininha também de 1 ano e 8 meses, ela tá em casa lá, bate a saudade de ver os pequenininhos correndo, mas, cara, é muito legal isso aqui. Desafio 45, 42, e aí? A ideia é 45 ganhar, né? Estamos aqui pra isso, fazer o melhor em casa aí, né? Exatamente, mas veio bastante carro bom na 42 também, né? Hoje tem um Chavinsky aí também puxando, olhando. Tá bacana o evento. Vamos ver o que vai dar. Então tá aí, cara. Parabéns aí por estar presente no evento com a família aí. Vamos lá, vamos ver o que acontece aí que o bicho vai pegar hoje aí na pista. Vai sim, agora o tempo parou de chover e vamos ver o que vai dar. Tranquilo então, viu? Jovens, negócio seguinte, diretamente aqui da pista de Cascavel, Autódromo Gilmar Belkis, estamos aqui com esse fera aqui, grande Juliano Júnior, administrador da lista 45. E aproveitar antes de começar o PEG e a correria aí, né? E falar um pouquinho, Juliano, sobre essa noite aí de rodada da lista, 24ª edição, e também uma rodada especial, que é um desafio contra 42, né? É isso aí, a gente está na nossa 24ª edição. O evento da Área 45 hoje está trabalhando com 3 dias, então ontem a gente já teve o rachão para a galera de rua. Hoje, além de a rodada da lista, a gente tem o desafio com a Área 42 e tem as outras categorias que andam com a gente. E está um show, está um espetáculo aí, como a gente já esperava, graças a Deus, o público aderindo bastante. E os pilotos na batalha, tem gente aí que quebrou, já arrumou, treinou ontem, quebrou, arrumou para hoje. E segue o baile aí. E quando for amanhã, vamos estar vendo o vídeo depois, lógico, né? Mas aí no domingo a gente tem a lista 45 de motos. E é bem isso aí, né, cara? Realmente a galera tudo correndo pra deixar os carros em ordem, né, cara? Infelizmente nos treinos tem os imprevistos, tudo, mas você tem já referência, ô, Julião, de quantos carros vão ser do desafio, cara? O desafio são 5 carros, né? Eles vieram com 5, né, a Área 42. Então a gente vai selecionar, após a nossa segunda rodada de disputa de posições da 45, aí sim a gente vai escalar os 5 que vão enfrentar eles. Só que eles vieram com o rei, então eu vou ter que colocar o rei que se manter ou que trocar contra o rei deles, né? Que é a nossa regra aí. E os outros 4 depois a gente vai ver quem tá inteiro, né? E escalar os 4 confrontos aí. Aí é aquela hora de equalizar, vamos dizer, seus carros, né? Para ser um pega, né, o mais justo possível, para que seja definido na pista pelos detalhes aí. É, isso aí. Vamos ver, né? Eles também têm mais uma passada de treino ainda deles ali, então pode acontecer alguma eventualidade também. Eles têm carros que vieram sem estar escalado, vamos falar assim, mas que se precisar, eles também podem fazer a substituição deles. Então vamos ver o que dá, que vença melhor aí. Eu espero, lógico, que seja 45, né? É aquela história, meu. Tem que fazer a lição de casa, depois tem a volta, cara. Mas ganhar em casa é muito importante no desafio, né? Com certeza, com certeza. Faz parte. A gente tá numa sequência aí que a gente já recebeu na 23ª edição. A gente recebeu a Área 44. Infelizmente choveu, a gente não pôde finalizar, então a gente tem essa dívida com eles ainda de finalizar isso. A gente tem que receber a Área 48 e a gente ainda tem que ir na Área 49. Então a Área 45 está cheia de compromissos, de disputas aí para frente. Então o ano todo já está com toda etapa, vai ter uma área diferente aqui. E outro detalhe que a gente tem, além da sua presença com a Ducadu, o Chavinsky, né, campeão do Armagedon, está aqui hoje como apresentação, como convidado, né, está participando também. Então é isso aí, moçada. Daqui a pouquinho o bicho vai pegar aqui nessa pista que vocês estão vendo aqui, as batalhas mais insanas aqui no Autódromo de Cascavel. Nós vamos mostrar tudo exclusivado para vocês aqui pelas lentes da 43. E vamos ver ao final desse desafio quem vence esse primeiro embate, né, meus amigos? A resposta, eu disse, eu espero que, né, eu venha comemorar. Mas não é fácil não, os caras da 42 vieram também com a faca nos dentes. Sangue nos olhos ali. Entendeu? E desafio, cara, é pedreiro, não dá pra saber o que acontece. É só hora que piscar, ó,
a luz do Pinheirinho ali no final 201 que vai definir quem que é os caras que vai cantar a vitória. Beleza, moçada? Então continua ligado que daqui a pouquinho o pau fecha aqui e nós vamos mostrar pra vocês. Aí, galera, mostrando pra vocês aí mais um piloto aí da Listara 45, o Seco, com seu Gol 4x4, com uma turbina gigantesca aqui, seu motor AP 20 válvulas, então tá aí, cara, é o famoso tudo que dá aí, né, turbinona grande, cabeçote multiválvulas aí, 4x4, galera da 45 aí, se armando, pneuzão grande lá na traseira, vamos ver essa galera andando daqui a pouquinho aí, então. E aí, meu jovem, tudo certo com você ou não? Vai ver o pai acelerar aí o golzão ou não? Olha aí. E quem que vai ganhar, 45 ou 42? 45, né, velho? É isso aí. Nem eu tô sabendo o que tá acontecendo aí, galera. Se ele fazer uma puxada aqui, eu e você estamos na igual. É nada, pô. Não, cara, aqui... Cara, obrigado por você ter vindo aqui. Como você recebe muito bem a gente lá em Londrina, gostaria de agradecer por você ter vindo aqui na nossa rodada 45. Aqui você está em casa, Ronaldo. Pelo profissional que você é, você está em casa. Seja bem-vindo, todo o nome do pessoal cascavelense. Valeu? Um abraço pra vocês. Tamo junto, hein, moçada. É isso aí, moçada. Burnout feito aqui do rei da lista da 45. Disputa da coroa aqui na segunda rodada. Dragoso aqui também, com a sua Marajó, o segundo colocado, disputa da coroa aqui na 45, vou mostrar pra vocês, vamos ver quem será que passa na frente, Chevette ou Marajó? Vamos lá então, pneus aquecidos para o Chevette, pneus aquecidos para Marajó lá na pista da esquerda, de olho na puxada, agora valendo a coroa aqui nessa segunda rodada da 45. Lado a lado, tem que tirar o pé lá em cima, dá uma balançada e leva melhor o Chevette, mantendo a coroa da 45 aqui na segunda rodada. Aquele burnout insano de 4x4, Chavinsky fazendo um show aí pra galera. Espeta 2, coloca 3, pé trancado, dá aquela tirada no pé e passa aí fazendo mais uma bela apresentação. Galera, se liga aí, acabou de chegar um câmbio, tinha quebrado o câmbio do Froze aqui nos treinos, mas para não perder as puxadas da rodada e talvez aí alguma necessidade dele andar no desafio contra 42, o pessoal foi para Foz do Iguaçu para buscar um outro câmbio para trazer, chegar aqui agora, 10 horas da noite, estão correndo para encaixar câmbio no carro aqui do Gol 4x4 do Froza para ele ir pra pista aí na terceira e na quarta rodada e talvez aí, se necessário, é um desafio, cara. Olha só o que a galera faz para andar e fazer um show pra galera que tá acompanhando, cara. É muito, muito top de ver isso aí, o esforço do piloto e da equipe aí para colocar o carro em condição de prova. Jovens, negócio é o seguinte, tô aqui na área de boxe, tá aqui no meu lado esse grande fera aqui, Fábio Froza. Aproveitar aqui pra você mandar um abraço pra galera da 43 aí. Boa noite, pessoal. Um grande abraço pro pessoal da 43. Área 43. Lista 10. Negócio é esse, estamos aqui invadindo aqui o evento da 45, nesse evento sensacional que está acontecendo aqui hoje, é Froze. Mas o que eu quero falar de insano aqui, na verdade, cara, é o que esse cara e a equipe que ele está fazendo aqui, quanto que aconteceu com o carro e o que eles estão mexendo aqui agora, meu jovem. Pois é,
primeira passada no treino, quebrou o câmbio. Quebrou o câmbio, um monte de gente olhou para mim, abandona. Mas eu não abandono, não. Fomos em Foz do Iguaçu, daqui lá, dá 140 km. Acabamos de chegar no clube. Vamos montar e vamos andar. Olha aí, ele perdeu as suas primeiras rodadas, mas, cara, volta para a terceira e quarta rodada. E se for solicitado aí para enfrentar alguém da 42, bora. Bora, estamos prontos. Daqui meia horinha o carro tá na pista. Olha só, galera. Então, meu, isso aí é para mostrar para vocês que estão aí em casa que realmente nem tudo são flores, né? Tem os imprevistos, mas o que é legal fazer é mostrar essa paixão que vocês têm pelo esporte. Fazer todo esse corre em cima da hora, cara. É 10 horas da noite já e o pessoal tá voltando o câmbio agora de Foz, colocando no lugar para ele poder acelerar aí na terceira e na quarta rodada. Como eu falei, se for pro desafio, tá lá e acelerar, né, cara? É o que eu sempre digo, esse esporte não é para quem gosta, é para quem ama. E ponto, não tem jeito. Isso aqui tem que gostar muito e desistir jamais. Sempre para cima e até o último momento tentando colocar o carro na pista. O negócio é esse, moçada. Daqui a pouquinho, a hora que ele for pra pista, nós vamos mostrar pra vocês com exclusividade aí pelas linhas da 43, com certeza em busca de retomar as posições aí. Então fica de olho, continua ligado junto com a gente aí. Grande abraço. Agora a categoria 43 na área, sendo representada novamente na pista aqui pelo Chavins. Aqui o Cadu fazendo uma live pra galera do Instagram aí, pra vocês ficarem conectados e ligados em tudo que tá acontecendo aí. Bora lá então com mais uma participação do Chavinci aqui na lista da 45. Se eu comprar 24, eu ganho a camiseta? Fechou? Camiseta e boné. Camiseta e boné, 24 eu vou comprar. Olha aí, é isso aí galera, ninguém quer perder a oportunidade aí de concorrer aí ao golzão 4x4 aí da lista da 43. Então tá aí, tá o Diegão Locutor aqui ao vivo aí mostrando pra vocês aí, fazendo a compra aí, ó. O Massoni tá comprando. Comprando 20 cotas pra ganhar aí, ó. Olha aí. Ô Cadu, chega aí. Só fazer uma pergunta. O Cadu já tava fugindo ali já. Posso responder uma pergunta? Ele tem direito de resposta? Então pega, 48 não tem carro, é isso, né? Esse era o papo do Cadu, correto? É, então, ó, peraí. Vai que vir mais um reforço de peso pra 48. Tá, eu tenho que ganhar pra poder a 48 ter chance de sua base. Foi isso, né, Cadu? Cadu, seja honesto, foi isso que você falou, né? Longe no Armagedon. Tá bom. Deixa eu fazer uma pergunta, responder a pergunta. Aonde você foi buscar a inspiração da pintura do Chevette e Godzilla? Carro do Golias. Aonde está o carro do Golias nesse momento? Bom, aí galera, olha só como é que fica aí. O público vem pra pista mesmo, na hora que tem carro da 43 aí fazendo apresentação, mostrando aí pra galera o potencial dessa lista aí, multicampeão do Armagedon. A galera corre pra grade, corre pros alambrados e vem pra cá pra conferir aí. Olha aí mais um burnout insano do gol 4x4 do Chavinski. 4x4 faz fumaça sim. Opa, não entrou a 3 ali, alivia o pé. Mais um 60 pés, uma largada bonita aí do gol 4x4. Jovens, o negócio é o seguinte, tá aqui do meu lado esse grande fera aqui, Diego Locutor, que veio lá da Ilha da Magia para Cascavel, meu jovem. Exato, ó, eu vim de carro dirigindo, foram 14 horas e meia. Olha de aí, Floripa, cara, a Cascavel, porém eu tinha uma promessa antiga pro Juliano Júlio, que na primeira oportunidade que fosse possível a gente estaria aqui
dando voz e contando a história da Área 45. E aí aconteceu que deu certo, e aí o Juliano falou, ó, é agora. E eu optei em vir de carro, me arrependi pra caramba. Mas é, vale pelo rolê. É que daí tem a volta, né? Amanhã eu volto pra Floripa. Mas valeu muito a viagem, cara, de estar aqui e poder participar desse momento, dessa energia, foi muito massa. Eu gosto, além da locução da Área 48, eu faço a locução do Armagedon. Então eu gosto de visitar as áreas, porque daí a gente conhece um pouquinho mais do piloto, que lá da cabine a gente fala, e não tem essa proximidade aqui não. A gente pode olhar, trocar uma ideia, aproxima muito, assim, para o meu trabalho de maneira geral é muito bom, e para a vida também é muito bom ganhar experiências assim, trocar ideia bacana, uma resenha do caramba. Fui muito bem recebido aqui. A galera, uma galera que eu não conhecia, né? Do nosso dia a dia, vieram me trazer um abraço, carinho, foi do caramba. Foi muito bacana, muito bacana. A energia é sensacional. Vale muito a pena sair do nosso normal, né? Para enfrentar os desafios como esse também, da viagem longa, para poder contar histórias como essa da Área 45, casa cheia, foi sensacional. Legal, cara, que a tua vinda aqui coincidiu com esse desafio muito bacana da 45 versus Área 42, e tá vendo esses desafios dentro da lista, novas categorias sendo criadas aqui. O bacana do desafio 45 e 42 é que remete exatamente ao trabalho que eu faço no Armagedon, é falar do desafio, das listas, né? Sem ter a... É claro que lá eu tenho que a dificuldade de segurar a emoção com a bandeira da 48, porque a minha história é de lá, então inevitavelmente, assim como vocês têm essa ligação com a 43, eu tenho a minha ligação com a 48, mas na hora do Armagedon parece que vai tudo embora e a gente torce por aquele que vai passar na frente, a festa mais bonita, a entrega mais perfeita para o resultado ser dessa maneira. Então, vir aqui ainda ter o desafio foi do caramba. Cara, é muito bacana, velho, poder estar com você aqui, porque você é um cara assim, né, arrancada nos proporciona grandes amizades. E eu venho batendo um papo com esse cara aqui há muitos anos já. Muitos anos. Algum tempo atrás lá no Armagedon, né, você tava voando, hoje já, cara, é consolidado, tem nem o que falar, cara. Eu sou fã do seu trabalho, é uma pessoa que eu me espelho muito, assim, das poucas oportunidades que eu tenho de fazer uma locução lá no Rei da Rua, lá em Londrina. Até mesmo fazendo os vídeos, né? A gente olha pra esses grandes nomes e se espelha, cara. Então, assim, uma satisfação muito grande. Eu falei pra você uma vez lá no Velopark, cara, a sua locução é sensacional. Você vem numa crescente tão bacana e a gente se emocionou lá na hora. Porque, cara, a gente faz isso aqui com muito amor, com muita paixão. Bom, e é muito massa isso aí, cara. Eu hoje, cara, tive no final do ano passado, 2023, eu tive a oportunidade de fazer Festival da Speed, Festival do Velopark e o Armagedon. Nunca imaginei profissionalmente chegar a esse nível, né, de fazer os grandes eventos do Brasil. Eu sou muito feliz no que eu faço. Eu acho que o carinho com que eu entrego isso traz o resultado, né, do que aconteceu. Eu sou muito feliz, cara. Na minha vida eu não imaginava que isso poderia acontecer. Quando a gente se conheceu, vamos lá, 12 anos atrás, eu acredito, mais ou menos isso. Por aí. Eu não imaginava, cara, não imaginava. A velha máxima de quem trabalha com o que gosta, não trabalha, tá de férias e parece que eu vivo de férias, assim. É uma brincadeira falar isso. Verdade. Mas todo final de semana eu tô viajando num lugar diferente, tô viajando num canto do Brasil, conhecendo lugares novos, novas histórias, novas amizades, né? Então eu sou muito grato, cara, muito grato mesmo. Eu acho que essa minha energia, essa vontade de fazer essa parada, resultou nesse caminho acontecer isso. Então, de maneira muito entregue, muito dedicada, né? Não faltou dedicação ao longo desses anos, mas chegar aqui, o piloto falou, pô, Diego, não vi a hora de tu narrar uma puxada minha, cara, chegou esse momento. Isso é muito massa. E aí a gente brinca em casa, eu com a esposa, com os filhos, e a gente não tem essa dimensão. Exatamente. Né? Da importância de a gente narrar uma puxada, um momento importante na vida de um piloto. Tem piloto que me manda vídeo de 10 anos, falando, Diego, o momento mais importante da minha vida estava na tua voz. Então isso é inenarrável, cara, é sensacional. E uma experiência incrível de vida que eu gostaria que todo mundo tivesse a oportunidade. É difícil, né? Sim. É difícil que todo mundo tenha uma oportunidade dessa na vida, mas eu entendo ao longo do caminho que eu ganhei um dom de Deus e desenvolvi. Só agradeço e aproveito. Não tem o que fazer. E o grande detalhe é esse, né, cara? A gente poder levar pra essa galera que às vezes não pode estar aqui no evento essas emoções. Eu sempre falo, cara, que eu durante muitos anos eu fiquei do lado de lá do Alambrado, ou em alguns momentos assistindo de casa, porque antigamente não tinha essas transmissões que a gente tem hoje. Mas é poder passar cada detalhe, cada emoção e fazer a galera se sentir aqui junto com a gente através desses vídeos aí, né? Isso aí. Você faz isso com a locução, eu faço isso aqui com a narração dos vídeos. E eterniza, né, cara? Tanto o teu quanto o meu na narração, tem alguém filmando. Isso vai eternizar. Cara, daqui a pouco eu vou estar velho, que ainda tô novo. Eu vou estar velho
E aí eu vou ver o vídeo rolando para uma criança, para um neto. Eterniza muito assim, o que a gente faz. Isso, eu sou muito grato mesmo por tudo que acontece na minha vida e por ter a oportunidade de fazer isso diariamente. É isso aí, moçada. Tamo junto, mostrando aí todos os detalhes e os bastidores do que está rolando nesse evento aqui. Na área 45. Obrigado pela parceria, pelo carinho de sempre. E a galera que sempre manda mensagem no, na rede social. Eu fico muito feliz mesmo quando eu recebo alguém que se emocionou no momento que eu me dediquei para isso. Então, ó, meu coração de cada um e cada uma. Bora, vamos para cima, que a arrancada é nossa. Agora bora pra pista que o bicho vai pegar desafio 45-42. Segura, senta que vem pedrada aí. Primeiros escalados do time 45. Do lado, o administrador Juliano Júnior. Do outro lado, o cacique. Cacique Renanzinho. Olha aí, velho. Essas falas vêm do teu pessoal, tá? Eu tô só falando mais fala. Time da 45. Alexandre Bettini, Carça, Sanga e o Rei, que é o mais ou menos. Chegaram assim? Aí o nosso adversário explica. Ah, peraí, vai. Que era ele, o Renanzinho voltou a missão. A canoa afundou. Vamos lá. Time da área 42, quem vem? Atualmente, então vem o Bruno, o Andrade, o Fábio Toledo, que é o rei, e o Ever. Duas canoas afundaram. Ele resolveu fazer o desafio da forma que dá. O Rima faltou flecha, não? Quebrou o remo. Quebrou a ponta, né? Quebrou a ponta do remo. Então temos dois índios. Duas baixas, então. E aí vamos fazer quatro, tá. Sobrou contra quatro. Só deixa eu fazer uma sombra aqui. Eu sou bom de humanas não exatas, mas agora eu vi que o pessoal se complicou. O Juliano falou quatro, eu falei, não, mas não é cinco. E aí veio pro Renan, o Renan falou seis, tem quatro e duas baixas. Aí que o Renan trouxe reserva. Porque o Renan não é bobo saber essa possibilidade. Então, serão quatro duelos, é isso? Serão quatro e aí... Posso dar uma opinião? Se der empate, a puxada do rei vale dois. Estamos falando de coroa. Não, a gente tem um plano para depois. Agora sim, chegou o momento. O bicho vai pegar aqui na pista no desafio. Área 45 versus área 42. Vem aqui na pista da esquerda. Representante da 45, Andrade, vai enfrentar o Carça com o seu Chevette. Levantando a fumaça, os dois chevetes aqui agora. Vale abrir o placar para sua área. O embate dos dois chevetes. De olho na pista para saber quem faz 1-0 aqui no desafio. Se é o Andrade ou se é o chevette aqui pela lista, área 45. Ou se é o Carça com o seu chevette aqui na pista da direita, pela lista, área 42. Problemas, o Andrade na hora da largada, 1-0, comemora a lista da 42. Olha a festa dos indígenas da lista da 42. Abrindo o placar aqui no desafio. Agora o embate de Voyages aí, galera. Dois Voyages 4x4, fazendo a segunda batalha. Opa! Problemas no engate ali, vamos lá. Então tá aí, burnout feito para o Voyage aqui da lista área 042. Aqui na pista da direita, pneus aquecidos também para o Voyage aqui da lista 045. Olha aí o que vai fazendo a lista área 42 aqui, mesmo queimado. Vale aí então a puxada na área 45. Perdeu na pista, mas queimou 1-1 no placar. Galera,
Galera, então é o seguinte, na primeira puxada do desafio da área 45 versus 42, a 42 queimou 1-0 então para a área 45, duelo dos Chevettes, e agora no duelo dos Voyages, novamente o pessoal da 42 queimou, então 2-0 no placar para os donos da casa 45, vamos para as outras puxadas aí. Agora Alexandre Bettini aqui na pista da direita pela listária 45 e o gol 4x4 lá do Bruto, do Graxa, lá na pista da esquerda. Será que a área 42 abre o pontinho no placar ou será que faz 3-0 a 45? Marca melhor o Bettini já com problemas. Já não tem mais jeito, 3-0 para os donos da casa, comemora a listária 45. Linda puxada do Bettini. Torcida pai. Olha aí. Ganhamos do Cadu R$50, você apostou? Eu fui coagido pra apostar, mas tá valendo. Eu acho que não tem mais volta. Eu acho que tinha que fazer mais uma puxada e fazer uns 4-0. Daí já. Tem mais carro. Tem. Cadu me deve 50 aqui agora. 3-0 já é vitória da 45. Foi apostando aqui de novo. Galera, agora sim um duelo entre os reis aí da lista, área 45 versus área 42. Tá ali o Chevette preto na pista da esquerda, rei da lista área 45, e o gol aqui 4x4 da lista área 42 para fazer o último embate do desafio. Já está 3-0, não tem como mais mudar aí o placar, a vitória já é da 45, mas os reis vão para a pista aí para fazer essa puxada, para fazer um show para a galera que tá aqui no autódromo de Cascavel. Acelerar o rei da 45. Mais uma queima de largada aí do pessoal da 42. Não foi o dia deles. Tá brincadeira, prazer, mas a gente tá muito feliz de ter a 42 aqui. Eu particularmente fiquei muito feliz de poder estar participando desse momento importante da arrancada do novo prédio nacional. Vocês só fortalecem com isso. É claro que agora o time vai sentar, vai ouvir a brincadeira, como vocês brincaram lá no Velopark e levaram aquela puxada. Então isso é do esporte. Eu acho que a gente tem que levar, continuar com essas brincadeiras, comentando isso. Isso é bom para todo mundo. É claro que agora, é igual que o pessoal vai doer a cabeça, né? No grupo lá, o grupo vai bombar de mensagem, mas a gente quer que vocês levem o coração, o carinho de Cascavel, o carinho da área 45. E acima de tudo, o nosso respeito por cada um que veio aqui e se dedicou ao máximo para respeitar a bandeira da área 42. Senhoras e senhores, uma salva de palmas da área 42 da Vista. Cadu não perde uma piada, né? Em nome de todo mundo da área 42, é muito gratificante estar aqui em Cascavel, andando junto com vocês, apesar das brincadeiras, curtindo, todo mundo se respeitando. Vocês serão muito bem-vindos em Guarapuava, na rodada da nossa pista, quando vocês puderem estar devolvendo esse desafio. Vamos se preparar, vamos estar com mais carro e vamos treinar e desenvolver para dar o troco. Dá mão rebotril, pra não querer. Eu vou falar uma coisa pra você, ele tá muito bonzinho. Hoje é falar assim, fique tranquilo, que o pau vai cair apoio lá embaixo e se vira, pesada. A festa continua para vocês ainda, vocês têm a oportunidade de participar do treino da apresentação da 42. E para encerrar esse momento, uma frase que pode ajudar muito para esse momento de vocês. Salve, vamos lá, 42. Jovens, negócio seguinte, aqui do meu lado agora, grande Thiagão Locutor, tá aqui na casa dele agora, ali na área 45. Manda aquele abraço pra 43 aí, velho. Fala pessoal de Londrina e região, que já foi a minha casa por 10 anos, família aí também construída em Londrina. Manda um abraço pra galera de toda a área 43, a maior área da nossa, do nosso Toprep hoje, a área 43. Cara, eu hoje estou em casa narrando a 45, realizando um sonho também. Graças a Deus,
Então aí, Ronaldo, agradeço por vocês virem prestigiar o nosso evento. Tá tentando levar um pouco de tudo que tá rolando, isso, nas listas, nos carros, nas novidades aí, não só da 43, né, mas de diversas listas. Estamos aqui na 45 hoje, nessa grande festa. Uma rodada, né, cara, especial para você, porque teve esse desafio com a 42 que acabou de acontecer aí, então teve um sabor ainda maior, porque a vitória foi pros donos da casa, aí, né, Thiago? Eu tava falando uma coisa para você. É, esse esporte não tem o já ganhou. É resolvido nos 201, é às vezes o maior motor, o melhor piloto, não é o suficiente. Tem o fator sorte, tem tudo mais. Hoje o desafio, a área 45, foi merecedor e ganhou por 4-0. Mas temos agora o segundo capítulo, que vai ser escrito na casa da lista área 42. Olha aí, então, e quem sabe um dia não aparece na 43 fazer uma palhinha com nós lá, né, velho? Olha, vai ser um sonho profissional. Se de fato isso acontecer, vai ser muito bacana, né, Thiagão? Particularmente, 10 anos morando em Londrina, galera ali do Xingão, galera da Zona Norte, Zona Sul, muitos amigos de Londrina, vai ser um sonho profissional. É isso aí, moçada. Passando um pouco dos bastidores para você que não pôde estar vindo aqui, então acompanhar pelo canal da 43 aí um pouco de tudo que acontece para deixar nenhum detalhe passar. E aquele grande abraço pro Thiagão, suas considerações finais aí, meu jovem. Quero agradecer a você, Ronaldo, e graças, hoje em dia, se não tiver mídia, as coisas não acontecem. Então você, através do YouTube da Área 43, é o canal mais importante onde está levando, mudando o status do nosso esporte, o No Prep, né? O tradicional da cola, a gente sabe, já tem a sua estabilizada já. É a Área 43, com transmissão do Armagedon, das listas, com essa cobertura, mostrando os projetos, está sendo um dos pontos primordiais onde a gente está elevando de patamar o nosso esporte. Beleza? Então é isso aí, meu jovem. Um grande abraço e nos vemos nos próximos eventos aí. Um abraço. Thiago Ferraz ficando aí com a segunda colocação. Cara, o negócio é o seguinte, chegando ao final de mais um vídeo, espero que você tenha curtido aí essa rodada da lista área 45, esse desafio contra a área 42. Chegando ao final de mais um vídeo, aproveitando que você tá aí, cara, seja rápido, acelera o dedo like. Meu jovem, você não tá inscrito ainda no canal, cara, se inscreve, ativa as notificações, porque a gente tá fazendo esse conteúdo, rodando o Brasil para levar sempre em primeira mão essas novidades e tudo que tá rolando nos bastidores de todas as listas aí, Brasil afora, para você que está em casa. Então, grande abraço a todos e até o próximo vídeo.